he meets, he stays a stranger. Every move he makes, another chance he takes. Odds are he wanna live to see tomorrow. Secret agent man, secret agent man, he's giving you. Fala galera do Vivendo no Litoral Sul, SP, tudo bom com vocês? Boa tarde, estamos aqui na quarta-feira, dia 5 de outubro de 2022, aqui na Rodovia dos Imigrantes, aqui é a Avenida Ayrton Senna, em Praia Grande, do lado direito o Shopping Litoral Plaza. E aqui estamos no caminho para São Paulo ou São Vicente, aqui na nossa Baixada Santista, no nosso Vivendo no Litoral Sul, SP. Mais um vídeo para vocês, agora estamos a caminho de São Vicente. Vamos mostrar um bairro de São Vicente que não tem praia. É um bairro chamado de Japuí. É um bairro que tem uma reserva florestal bem bacana. O Morro Xixová circunda esse bairro, que é um morro que de um lado é Praia Grande e do outro é São Vicente. Então estamos nos direcionando para esse bairro. Aqui o centro de distribuição da Rede Crio, Macro. E aqui, entrando na onde a gente está, à direita, vamos para São Vicente. E do lado esquerdo, retornamos para São Paulo. Subindo aqui a ponte, nós vamos para São Paulo. E aqui a gente está indo para o bairro de Japuí, em São Vicente. Divisa com Praia Grande. E aqui já direcionamos para São Vicente. Vocês veem aqui na frente que já tem o totem de São Vicente. E aqui a gente já está na cidade de São Vicente. Estamos entrando aqui em São Vicente e vamos entrar no bairro Japuí, um bairro que não tem praia, mas é um bairro que tem uma reserva florestal muito grande devido ao, como eu disse, a reserva florestal. Todo esse morro aqui do lado direito é uma reserva florestal Xixová, o Parque Xixová. E agora estamos entrando aqui no bairro Japuí, que é um bairro bem simples, bem modesto, um bairro simples aqui da cidade de São Vicente. E é um bairro assim tranquilo, um bairro calmo, mas é um bairro sem praia. Lá no final dessa rua vocês veem o Morro Xixová, que é um morro onde tem a reserva florestal de Xixová. Então aqui a gente está vendo esse bairro de São Vicente, inédito aqui no canal, um bairro de São Vicente chamado Japuí. E aqui vocês veem, pessoal, que toda essa
parte aqui é, pertence à reserva florestal Xixová. Dizem, eu não conheço, mas dizem que no final dessa rua, você subindo esse morro, tem uma trilha. E lá do outro lado existe uma praia chamada Praia do Saco. Diz que é muito bonito a gente ir para essa praia, mas ainda não tive oportunidade de conhecer. Então é isso, pessoal. Estamos aqui com mais um vídeo hoje. Gravamos um vídeo de manhã lá na praia de Jardim Real, em Praia Grande. E agora estamos aqui em São Vicente, no bairro do Japuí. Muito obrigado aos 210 inscritos aí no nosso canal do YouTube. Muito obrigado por tudo. E muito obrigado aos 2.600 inscritos no Instagram. Fiquem todos com Deus. Uma ótima quarta-feira. Deus abençoe a todos.